primeira participação de hoje é de José Maria Oliveira, de Maringá, no Paraná. Ele conta que tem um suíno reprodutor em regime de coleta na central de inseminação artificial que está com a pata inflamada. Ele quer saber, posso aplicar o Maxican 2% no animal? Quem responde a sua pergunta é a médica veterinária da Orofino Saúde Animal, Andréa Panzardi. Vai lá, Andréa. Pode sim, Juliana. José Maria, obrigado pelo seu questionamento. O Maxican, ele é um anti-inflamatório não esteroide e por esse motivo ele pode ser utilizado em machos reprodutores em regime de coleta dentro de uma central de inseminação sem causar problema nenhum na qualidade do ejaculado desse animal. Olha só a pergunta de Adolfo Ribas, de Laje, Santa Catarina. Meus leitões de creche estão com sintomas nervosos, ficam deitados e não conseguem levantar. O que pode ser e como tratá-los? Vamos ouvir a nossa especialista, Andréa. Juliana, geralmente esses quadros eles estão relacionados a meningite ou agravamento de quadros respiratórios. Então, Adolfo, nesse caso a gente indica o nosso novo produto que é o Lactofur, né, a base de Ceftiofur, utilizado na dosagem de 1 ml a cada 20 kg de peso. E não se esqueça, durante esse tratamento é fundamental que a gente hidrate esse animal e alimente para que a gente consiga ter um resultado satisfatório. Adriano Fontes, de Ervalha, Minas Gerais, quer informações técnicas sobre os produtos da Orofino para frangos de corte. Conta para ele, Andréa. Juliana, a gente tem um amplo portfólio dentro da linha de avicultura da Orofino. Então, Adriano, dependendo da tua necessidade, nós temos produtos desde a fase de incubatório, que é o Gentry injetável, desde o primeiro dia do pintinho até a fase final de produção dele com o Enragold e na saída do lote com o Colosso pulverização para controle de cascudinho. Além desses três produtos, nós temos outros produtos que estão disponíveis para autoconsulta no nosso site. Muito bem, a última participação é de Ricardo Silva, de Santa Maria do Jequitibá, Espírito Santo. Ele quer saber se pode usar o Gentry injetável junto ao diluente da vacina de Marek, mas sem comprometer a vacina. E aí, Andréa? Juliana, pode sim. Então, Ricardo, o Gentry injetável ele é indicado justamente para a gente utilizar via diluente de Marek, não alterando tanto o pH quanto a proteção vacinal. E esses resultados são comprovados tecnicamente por trabalhos pela Orofino. Obrigada, Juliana, e até a próxima. Até a próxima, Andréa. E aí, você tem dúvidas? Participe do programa, é muito fácil. Há duas maneiras, pelo 0800 941 2000 ou pelo e-mail orofinicampo@orofino.com.